Bom dia, vereadores, vereadoras, público presente, espectadores da TV Câmara. É com satisfação que damos início aos trabalhos do Poder Legislativo de Jacareí e, para tanto, solicito que a primeira secretária faça a verificação de presença no plenário. Vereadores e vereadoras presentes, Rose Gaspar, Edinho Guedes, Rogério Timóteo, Fernando Ramos, Arildo Batista, Hernani Barreto, Ana Lino, Paulinho do Esporte, Zé Francisco, Valmir do Parque Meia Lua, Itamar Alves de Oliveira, Maurício Raca, temos no, e Edgar Sasaki. Todos presentes, senhor presidente. Sobre a orientação de Deus e coração inteiramente voltado à pátria, à cidade ao qual servimos, declaro aberta a presente sessão e convido aos presentes para que acompanhemos a execução do Hino Nacional Brasileiro. Convido o vereador, a vereadora Rose Gaspar, para fazer a leitura de um texto da Bíblia. Ação de graça por ter libertado da morte. Salmo 116.
Amo ao Senhor, pois escutou a voz de minhas súplicas, porque inclinou para mim seu ouvido quantas vezes o invoquei em minha vida. Cercaram-me os laços da morte e as angústias do inferno me alcançaram. Encontrava-me em angústia e dor. Então invoquei o nome do Senhor, dizendo: ó Senhor, te rogo que salves minha vida. Clemente é o Senhor e justo, sim, misericordioso é nosso Deus. O Senhor guarda os simples. Estava eu prostrado e me salvou. Recupera, ó minha alma, a tua calma, porque o Senhor tem sido bom contigo. Pois tu livraste minha alma da morte, meus olhos das lágrimas e meus pés de resvalar. Andarei diante do Senhor na terra dos viventes. Mantive minha fé, ainda quando dizia: estou sobremaneira aflito. E disse em minha precipitação: todo homem é mentiroso. O que pagarei ao Senhor por todos os seus benefícios para comigo? Levantarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. Agora cumprirei meus votos ao Senhor, diante de todo o seu povo. Preciosa é aos olhos do Senhor a morte de seus santos. Ó Senhor, certamente eu sou teu servo sou, filho de tua serva. Tu soldas minhas ataduras e te oferecerei sacrifício de ação de graças, e invocarei o nome do Senhor. Ao Senhor cumprirei meus votos agora diante de todo o seu povo. Nós, átrios da casa do Senhor, no meio de ti, ó Jerusalém, aleluia. Não tendo pedido de retificação ou alteração, declaro aprovadas as atas da 5ª e 6ª sessão ordinária, realizadas dia 7 e dia 12 de março do ano corrente. Passamos então agora para a primeira fase da sessão, a fase expediente, onde deliberaremos sobre as moções, requerimentos, pedidos de informação, voto de pesar, inscritos pelos vereadores. Moção 411, cumprimentos pelo transcurso do dia do jornalista 7 de abril, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 412, cumprimentos pelo transcurso do dia da engenharia 10 de abril, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 413, cumprimentos pelo transcurso do dia dos jovens 13 de abril, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 415, congratulações ao o novo membro da Academia Jacariense de Letras, Dr. Celso Abraão, empossado em 28 de março de 2014, autor vereador Edinho Guedes. Moção 416, congratulações aos diretores do curta-metragem O Analisando e o Coruja, selecionado para a final do Festival Taguatinga de Cinema, que ocorrerá em Brasília de 23 a 26 de abril, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 417, congratulações ao tenista Danilo Pauli Júnior pela conquista da primeira colocação no torneio 19º Ingleses Open, na categoria 13 e 14 anos, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 418 a 435, agradece, por ocasião de aposentadoria, os servidores que especifica, pelos serviços prestados à municipalidade, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 411, congratulatória ao Clube de Tênis de Mesa de Jacareí, extensivas à Secretaria de Esportes e Recreação do município, pela conquista de 6 medalhas do torneio início do Campeonato Vale Paraibano, autora vereadora Ana Lino. Moção 413, congratulatória ao Clube de Tênis de Mesa de Jacareí, pela conquista de 6 medalhas no Campeonato Vale Paraibano, realizado no Cosme Clube em Mogi das Cruzes, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 444, congratulatória à equipe de natação da Secretaria de Esportes e Recreação de Jacareí, Associação Aquática Jacariense, pela conquista de 12 medalhas no torneio regional 2014 da Federação Aquática Paulista, ocorrida no dia 29 de março próximo passado em São José dos Campos. Autora vereadora Rose Gaspar. Moção 445, congratulatória à equipe de natação da Secretaria de Esportes e Recreação de Jacareí, Associação Aquática Jacariense, pela participação com destaque no torneio regional 2014 da Federação Aquática Paulista, autora vereadora Ana Lino. Moção 447, congratulatória por oportunidade da comemoração do Dia Mundial de Conscientização do Autismo, 2 de abril, à APAJAC, Associação de Pais de Autistas de Jacareí, pelo incansável trabalho social que realiza, autor vereadora Edinho Guedes. Moção 454, congratulatória à equipe
de natação da Associação Aquática Jacariense pela conquista de 12 medalhas, destacando-se no torneio regional 2014 da Federação Aquática Paulista, ocorrido em 29/3/2014 na cidade de São José dos Campos, autor vereador Hernani Barreto. Moção 455 a 472, cumprimento os servidores que especifica pela aposentadoria e agradece pelos serviços prestados à municipalidade. Autor vereador Edinho Guedes. Moção 475, congratulatória à Igreja Adventista do sétimo dia, na pessoa da senhora Rizomara Guimarães, pela realização do evento Mulher, Fortaleza e Ternura, em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, autor vereador Edinho Guedes. Moção 477, congratulatória aos organizadores, parceiros e vencedores do 12º Concurso Brasileiro de Canto Maria Callas, com especiais cumprimentos à Companhia Ópera São Paulo, na pessoa do senhor Paulo Abraão Esper, autora vereadora Ana Aline. Moção 478, cumprimentos pelo transcurso do Dia do Corretor, 7 de abril, autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 479, cumprimentos pelo transcurso do Dia do Jornalista, 7 de abril, autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 480, cumprimentos pelo transcurso do Dia do Médico Infectologista, 11 de abril, autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 481, cumprimentos pelo transcurso do Dia do Médico Obstetra, 12 de abril, autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moções 486 a 503, congratula servidores que especifica pela aposentadoria no Serviço Público Municipal. Autor vereador Maurício Raca. Moção 506, a congratulatória à Banda Palace pela belíssima apresentação e show comemorativo ao aniversário de Jacareí no dia 3 de abril. Autora vereadora Rose Gaspar. Moção 507, congratulatória aos organizadores do 10º Concurso Brasileiro de Canto Lírico Maria Callas, em especial a Prefeitura Municipal, a Fundação Cultural e a Companhia de Ópera São Paulo, na pessoa do cantor lírico Paulo Abraão Esper, evento realizado nesta casa entre os dias 2 e 5 de abril. Autor, vereador Hernani Barreto. Moção 510, pelo transcurso do Dia do Jornalista, 7 de abril, Ana Lino. Moção 518, congratulatória à equipe Rameda Taekwondo, da Academia Bumu de Artes Marciais de Jacareí, pela conquista de 17 medalhas em diversas modalidades na terceira etapa do Campeonato Paulista de Taekwondo. Autora, vereadora Ana Lino. Moção 519, congratulatória aos atletas Rodrigo Bastos e Eduardo Bastos, integrantes da equipe Rameda Taekwondo, da Academia Bumu de Artes Marciais de Jacareí, pela conquista de medalhas da terceira etapa do Campeonato Paulista de Taekwondo, com especiais cumprimentos ao servidor desta casa, Anderson Vieira Bastos, pai dos homenageados taekwondistas. Autora, vereadora Ana Lino. Moção 521, cumprimentos pelo transcurso do Dia do Jornalista, 7 de abril, Fernando da Ótica. Requerimento 414 ao Banco Santander S.A., solicitando a retirada do que sobrou do caixa eletrônico destruído na Praça dos Três Poderes, na lateral da Prefeitura Municipal de Jacareí. Autor, vereador Edinho Guedes. Requerimento, senhor presidente. Requerimento em votação. Os favoráveis permanecem na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado sem voto contrário. Requerimento 437 ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de policiamento e rondas ostensivas no bairro Chácaras Guararema, neste município. O autor, vereador Arildo Batista. Requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permanecem na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado sem voto contrário. Queria chamar a atenção dos vereadores, estamos em regime de votação. Requerimento 442 da JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando que realize estudos e implemente a colocação de câmeras de vídeo em todos os ônibus da empresa que atua no transporte coletivo do município. Autor, vereador Edinho Guedes. Requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado sem voto contrário. Requerimento 448. Ao excelentíssimo doutor Geraldo Alckmin, governador do Estado de São Paulo, solicitando que seja realizada ampla e prévia discussão para a participação do Conselho da Região Metropolitana e da Frente Parlamentar de Vereadores da Região Metropolitana do Vale do Paraíba e Litoral Norte a respeito da implantação do sistema BRT, Bus Rapid Transit,
conhecido por transporte rápido por ônibus. Autor, vereador Hernani Barreto. Requerimento. Senhor presidente, pela ordem, eu gostaria de franquear assinatura aos demais vereadores, caso se interesse por esse tema tão importante para a nossa região. Vereador, franquia a autoria, então, do requerimento aos demais. Requerimento em votação, os vereadores favoráveis permanecem na comissão, os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 449 ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas, tanto no período diurno quanto no noturno, defronte à Escola Estadual de 1º e 2º Grau, Dr. Francisco Gomes da Silva Prado, situada na Rua Barão de Jacareí. Autor, vereador Hernani Barreto. Requerimento em votação, vereadores favoráveis permanecem na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 450 ao delegado seccional de polícia de Jacareí, solicitando a urgente instalação de procedimento investigatório destinado à apuração da notícia do intenso tráfico de entorpecentes que vem ocorrendo tanto no período diurno quanto no noturno em frente à escola Dr. Francisco Gomes da Silva Prado, situada na Rua Barão de Jacareí. Hernani Barreto. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 452 ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas e blitz constantes no Jardim São Luís. Autor, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 453 ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas e blitz constantes no Jardim Paraíso, autor vereador Paulinho do Esporte. Requerimento em votação, os vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 476 ao governador do Estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, solicitando a concessão do bônus por resultados aos policiais da Polícia Militar do Estado de São Paulo, atuantes na região metropolitana do Vale do Paraíba e Litoral Norte, autora vereadora Rose Gaspar. Senhor presidente, queria franquear a assinatura a todos os demais vereadores, mesmo tendo restrições a essa forma do governador agir, mas acho que a nossa região, a mais violenta ou a segunda mais violenta do Estado de São Paulo, tem que estar incluída no orçamento para esse tipo de serviço. Estou franqueando a assinatura a todos. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 482 à Secretaria de Logística e Transporte do Estado de São Paulo, solicitando estudos e providências para a construção de uma passarela sobre a rodovia Nilo Máximo, no trecho localizado de frente ao Jardim Pitoresco, conjunto Novo Amanhecer, no município de Jacareí. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, pensão comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 483, à Secretaria de Logística e Transporte do Estado de São Paulo, solicitando estudos e providências para a construção de uma passarela sobre a rodovia General Eurílio de Jesus Zerbini, no trecho de fronte do conjunto habitacional do CDHU do bairro Bandeira Branca, neste município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 484, à Secretaria de Transporte e Logística do Estado de São Paulo, solicitando a pintura de faixa para a travessia de pedestre e a implantação de sinalização, determinando a redução de velocidade na rodovia Nilo Máximo, no trecho de fronte da Avenida José Teodoro, nesse município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, vereadores contrários se manifestem. Aprovado, sem voto contrário. Requerimento 485. A Secretaria de Logística e Transporte do Estado de São Paulo, solicitando a construção da rotatória na rodovia Nilo Máximo, no trecho de fronte dos Jardins Colônia e Santo Antônio da Boa Vista, neste município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, os vereadores contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 504, à Telefônica Brasil S.A., solicitando a mudança para local mais adequado do quadro pertencente à imprensa instalado
na Travessa Recife, no bairro Rio Comprido, neste município, autor vereador Paulinho do Esporte. Requerimento em votação, os vereadores contrários se manifestem. Aprovado, sem voto contrário. Requerimento 505. No uso das prerrogativas legais da edilidade, normalmente daquelas esculpidas no inciso 6º do artigo 104 do Regimento Interno desta Casa Municipal, desta Câmara Municipal e no inciso 22 do artigo 28 da Lei Orgânica do Município de Jacareí, requeremos ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja convocada a presidente do SAI de Jacareí, senhora Lucilene Gonçalves da Silva, para comparecer nesta casa, com a finalidade de prestar esclarecimentos referentes à construção da rede de esgoto da empresa localizada de frente à Avenida Industrial, no bairro Rio Abaixo. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Requerimento rejeitado por 8 votos contrários. Requerimento 512. Ao Governo do Estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, solicitando a adoção de providências para a melhoria da iluminação pública na rodovia Geraldo Scavone, no trecho compreendido entre o Jardim Primavera e o bairro Vila Branca, neste município. Autor, vereador Fernando Ramos. Senhor presidente, só para... eu me movi de pedir esse requerimento aqui, por quê? Porque ali aquele trecho está muito escuro. Então, que o Governo do Estado se sensibilize em colocar iluminação ali para proteger os pedestres e os motoristas também. Seu voto? Favorável. Só ressaltar, gente, não existe justificativa do pedido, existe a justificativa do voto. Então, quando fizer uso da palavra, emitam o seu voto. Requerimento em votação, os vereadores favoráveis permaneçam à comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 513, AIDP Bandeirantes Energia S.A., solicitando a mudança para local mais adequado e a substituição de poste de madeira por outro de concreto na Avenida 26 de Abril, defronte do número 291, no conjunto 22 de Abril, neste município. Autor, vereador Fernando Ramos. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 514, AIDP Bandeirantes Energia S.A., solicitando a substituição de poste de madeira por outro de concreto na Avenida 26 de Abril, defronte ao número 299, no conjunto 22 de Abril, neste município. Autor, vereador Fernando Ramos. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam à comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 516, AIDP Bandeirantes Energia, solicitando a troca de 5 lâmpadas queimadas em postes da estrada do bairro Lagoa Azul, neste município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, os vereadores favoráveis permaneçam à comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 517, a CCR Nova Dutra, solicitando iluminação pública no acesso do pontilhão existente na rodovia Presidente Dutra, quilômetro 158,5, altura do antigo prédio do DNR, neste município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 525. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP Bandeirantes Energia S.A., solicitando a instalação de braços e luminárias na Avenida 1, no bairro Lagoa Azul, neste município. A medida é necessária, pois a referida via é muito utilizada por vários munícipes durante o período noturno, sendo que a falta de iluminação propicia a ação de criminosos. Deste modo, respeitosamente, recorremos aos préstimos da Bandeirantes Energia S.A. e antecipando o agradecimento pela atenção dispensada. Vereador José Francisco. Requerimento em votação, vereadores favoráveis, permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Pedidos de informação. 438. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa o seguinte pedido de informação, quanto aos valores gastos com os eventos realizados em comemoração do aniversário da cidade nos dias 3, 4 e 5 de abril de 2014.
Quais os valores gastos com a contratação de artistas que se apresentaram nos eventos? Informar individualmente. 2. Qual a totalidade dos valores gastos com a infraestrutura, tais como iluminação, geradores, palco, arquibancadas e banheiros químicos? 3. Quais os valores gastos pela municipalidade com servidores públicos que foram escalados para trabalhar nesses 3 dias em decorrência do pagamento de horas extras e alimentação? Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pedido em votação. Os vereadores favoráveis pela sua comissão, os contrários se manifestem. Pedido aprovado sem voto contrário. Pedido de informação 439. Refere-se aos conselhos municipais de Jacareí. Autor, vereador Edgar Sasaki. Pedido em votação. Senhor presidente, gostaria de justificar o voto. Nós sabemos que os conselhos todos são constituídos através de decreto e as informações constam no boletim oficial. Quanto à atuação de cada conselho, nós também temos conhecimento que uma das funções do vereador é fiscalizar. Então, acho que compete a cada vereador fiscalizar o conselho, se ele está atuando, porque os conselhos são ligados a uma secretaria. Por exemplo, assistência social, logicamente, está ligada à Secretaria de Assistência Social. Então, acho que tem que buscar as informações de outra forma, porque é muito, muito vago a gente fazer uma solicitação dessa, que eu não vejo praticidade e não vejo efetividade no resultado do desenvolvimento da cidade. Por isso que eu sou contrário. Justificando meu voto, esse pedido foi feito justamente porque existem segmentos que hoje seria de extrema importância esses conselhos estarem atuando. Por exemplo, Conselho do Meio Ambiente. Justamente no momento que nós estamos falando sobre a transposição do Rio Paraíba, esse conselho está inativo. Então, por essa razão, a gente vem pedindo justamente que reative os conselhos municipais. Então, por essa razão que nós fizemos esse pedido de informação no caso. Então, o que a gente pede, na verdade, é que comece a fazer com que os conselhos municipais existentes não fiquem somente no papel, mas comecem a atuar. E nesse momento em que nós falamos de um assunto tão importante como a questão da transposição do Rio Paraíba, o conselho está aí, só no nome, e não está funcionando. Meu voto é favorável. Senhor presidente, gostaria também de justificar meu voto, e o vereador Edgar sabe do respeito que a gente tem um pelo outro, ele já deu a resposta. Quer dizer, ele já tem a informação de que o Conselho do Meio Ambiente não está atuando. Então, quando a gente nega o pedido de informação, não é que a gente é contra esse posicionamento, é que, na verdade, o pedido fica sem sentido. Se eu já tenho a resposta, porque eu vou aprovar toda a documentação, procedimento. E eu acho que aí está certo, o papel do vereador está lá, descobri, eu acho que a gente tem que arrumar um mecanismo para que a gente force a situação para que esses conselhos atuem. E nesse sentido, sim, eu apoio, mas nesse caso, o pedido, ele para mim, ele passa a ser inócuo, portanto, eu sou o contrário. Presidente, também concordo com o vereador Arildo, porque se já até sabe... A resposta são vários conselhos, né? Tem o COMUS, que é da saúde, o CMDCA, da criança. Então, aquele que não está funcionando seria, então, não pedido de informação, mas outra medida que, sabendo qual o conselho, ou quais os conselhos que não estão em atividade. Meu voto é contrário. Pode justificar o voto também, senhor presidente? Vereador Edgar, parabéns pela sua pedido de informação, porque justamente... Embora você tenha dito sobre um conselho, que é o do meio ambiente, e os demais conselhos, realmente esse pedido de informação procede, porque tem que ser feito um levantamento de todos os conselhos que tem e verificar a atuação de qual que está, qual que não está funcionando e atuando conforme deveria atuar. Então, esse pedido de informação é bastante oportuno e é claro que eu voto favorável e parabéns, porque nós temos que estar atento justamente para poder motivar. E esse pedido de informação acaba motivando para que o Poder Executivo, a Prefeitura, tome providências para que os conselhos sejam mais atuantes. Meu voto é favorável. Senhor presidente, para justificar o meu voto também, é muito interessante o pedido de informação do vereador Edgar Sasaki. Por quê? Porque muitas das vezes a população não sabe do que acontece em inúmeros setores da administração. Então, percebo quanto que os conselhos municipais é importante para a nossa cidade.
e quanto é importante passar essas informações para a população. Então, é lógico que o meu voto aqui é favorável. Senhor presidente, justificando o voto, os conselhos são autônomos, né? Mesmo se ele é deliberativo, ele tem que se reunir. Se ele é consultivo, ele tem autonomia. Todos os conselhos têm autonomia para votar. O vereador já sabe quais não estão funcionando, pela sua fala, com todo respeito, vereador Edgar. Então, o senhor tem que fazer uma oficializar a prefeitura dizendo: tal conselho não se reúne há tanto tempo, porque essas informações o senhor já tem. Então, fazer o pedido de informação sabendo das informações, eu acho meio dúbio a intenção do nobre vereador, com todo respeito. Acho que o senhor poderia, tem outras formas de fazer, ou notificar mesmo, através de uma outra ação. Mas o pedido de informação, infelizmente, ele não tem essa função de punição, nada. O senhor vai receber a resposta que Vossa Senhoria já tem, por isso sou contrário. Pedido em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Pedido rejeitado por 8 votos contrários. Pedido de informação 451 refere-se às ruas Novo Horizonte, Serra Negra, no Jardim Panorama. Autor, vereador Itamar Alves. Eu diria a nobre vereador que nessa íntegra, porque desse jeito fica meio no ar e o povo não entende. Ok, vereador, eu vou ler, mas eu... Aliás, tem algumas mudanças, senhor presidente, só pela ordem. Existem algumas mudanças que têm que ser feitas mesmo no regimento interno, mas essa vereadora vem pedindo há muito tempo. Os pedidos de informação a serem lidos têm que ser colocados antes. Eu vou ler o do senhor, mas que esta seja a última vez que se coloque na última hora. O senhor não entregou para a Câmara? O senhor entregou? Está aí com o senhor? Então, eu vou ler o pedido de informação 474. 474. Está em votação o 474, que eu vou ler agora. Não, ele está trazendo, pela ordem, acho que não dá tempo. Só lembrando que hoje nós votaremos uma das alterações do regimento interno, é exatamente criar essa antecipação aí, para que não crie esse desencontro durante a sessão. Refere-se, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito de Jacareí o seguinte pedido de informação. As ruas Novo Horizonte e Serra Negra, no Jardim Panorama, constam na prefeitura como vias asfaltadas? Autor, vereador Itamar Alves. Pedido em votação, vereador. Só justificando o voto. Como a gente tem acesso às informações, às vezes com um dia de antecedência, eu tenho, às vezes, por obrigação, como líder do governo, buscar essas informações, até porque são informações relativamente simples. Nesse caso, eu não recebi a tempo a resposta, apesar de ser, como eu disse, um questionamento relativamente simples. Então, a gente vai aprovar, né, pelo fato de eu não ter a resposta a ser dada aqui ao nobre vereador. Então, eu sou favorável. Pedido em votação, vereadores favoráveis permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Pedido aprovado, sem voto contrário. Pedido de informação 474. Requeremos, ouvido e aprovado pela Igreja Plenária, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor presidente da Câmara Municipal o seguinte pedido de informação. 1. A TV Câmara pode efetuar cobertura de eventos realizados fora do município? 1.1. Em caso positivo, quais tipos de eventos podem ser cobertos? 2. Como é decidido se os eventos se encaixam dentro das diretrizes de funcionamento da TV Câmara? 3. Quem autorizou a ida da equipe da TV Câmara à cidade de São José para cobrir o referido evento? 4. A cobertura foi solicitada por algum vereador? 4.1. Em caso positivo, informar o nome do vereador solicitante. 5. Fornecer cópias dos dispositivos legais e das normas disciplinando a realização da cobertura de eventos pela TV Câmara de Jacareí. Sala das Sessões, Valmir do Parque Meia Lua, Edgar Sasaki, Maurício Haca e Fernando da Ótica. Antes de colocar o pedido em votação, em caso de desempate, eu gostaria de adiantar o meu voto favorável ao pedido. Pedido em votação, os vereadores... Senhor,
Senhor presidente, eu também vou votar favorável a esse pedido, mas eu gostaria aqui de lembrar que as questões que são abordadas, que são cobertas, né, as matérias cobertas pela TV Câmara, são todas de interesse público e, obviamente, são questões institucionais que interessam a todo o país. E, nesse caso, que a gente já sabe que tem aí, nas entrelinhas, uma ida até São José dos Campos, num grande evento que foi realizado, um sonho para a população do Pinheirinho, que teve suas, tiveram suas casas destruídas, 1.700 famílias, na qual nós tivemos a participação da presidente da República na nossa região. Não é uma coisa que, a gente, que acontece todo dia. Então, quero dar os parabéns à TV Câmara pela cobertura que fez nesse maravilhoso evento. E a gente espera que nós tenhamos outros, inclusive com a participação do governo do Estado, que se construir casa para aquela população do Pinheirinho será excelente, e a TV Câmara também vai cobrir um evento do governo do Estado. Mas, infelizmente, nós não temos. Mas eu vou aprovar esse pedido de informação. Presidente, quero justificar meu voto. Quando eu pedi o pedido de informação, é porque quem paga a TV Câmara na cidade de Jacareí são a nossa população da cidade de Jacareí. Então, ela não pode sair para outro município, porque ela não é a Vanguarda, ela não é a Band Vale, não é a Record. Então, ela, quem paga é o povo de cidade de Jacareí. O povo tem a obrigação de saber por que tem que fazer cobertura em São José dos Campos. Não pode isso aí. Senhor presidente, eu também queria justificar meu voto. Somos favoráveis, né? Já conversamos a respeito disso. A TV Câmara, ela tomou uma amplitude e, por sinal, muito positiva e importante para a nossa cidade. Ela deixou de ser apenas uma TV que mostra as ações do Legislativo e alguns eventos que ocorrem internamente. A TV Câmara tem um programa jornalístico. Ela pelo fato de estar hoje 24 horas no ar, ela tem que ocupar a sua grade e ela tem buscado levar também informações para a sociedade. E a gente não pode se restringir, né, a dar informações somente aqui da nossa cidade. Tudo que acontece aqui em torno da nossa cidade, da nossa região, ela é importante. Eu me lembro que uma vez teve em Aparecida, cobrindo a vinda do Papa, coisa parecida. Olha, é uma coisa importante para a gente, é importante para a sociedade conhecer. Então, eu sou favorável, mas quero dizer que esse tipo de colocação, eu acho que só prejudica a sociedade. Você tem o custo que tem para se manter uma TV como a TV Câmara e você fica restrito a só passar coisinhas aqui de Jacareí. A sociedade precisa de informação e informações. Parabéns aí ao jornalista da TV Câmara. Presidente, o que eu vejo, a TV Câmara é uma TV aberta. Então, Jacareí vai parar no tempo, falando dos bairros, dos eventos aqui de Jacareí, e não, pelo menos, da nossa região, ou do Vale, ou de qualquer outra cidade. A Band fala de nós, né? A Vanguarda fala de Jacareí, vem falar das, né, as coisas polêmicas, ou, né, coisa boa, meio difícil. Então, eu acho que a TV Câmara é para isso mesmo. Sou favorável aqui para dar essas informações, mas, senão, não tem sentido. A TV Câmara é uma TV aberta, e TV aberta para Jacareí, né? Então, mas sou favorável ao pedido de informação. Eu quero, só para fazer algumas colocações em cima de pedido de informação, na verdade, é assim. No Senado Federal existe uma norma aos municípios que têm TV Câmara e que Jacareí é uma das cidades privilegiadas, porque entre os 5.000 e poucos municípios existentes no país, a TV Câmara não chega a um número de 20 em todo o Brasil. E no Senado existe um projeto de que a Câmara Municipal de uma região metropolitana, ela pode fazer a cobertura na região toda, inclusive mostrando os meios ambientais, quais são as formas e as vantagens ao qual o município sobrevive. Você entendeu como é que é aquela coisa toda? Então, eu acho que, por exemplo, nós temos um carro Link aí que pode fazer cobertura ao vivo, até 30 quilômetros de distância, inclusive. Você entendeu como é que é? Então, eu acho que essa cobertura que foi feita, a última agora no Pinheirinho, ela foi realmente importante porque mostrou a nossa região e ao Estado de São Paulo um fato tão importante, né, que vem enobrecer a vida daqueles que precisam da sua moradia. Seu voto, vereador. É favorável. Só para justificar o voto também, senhor presidente. Parabéns. Contrário ao pedido de informação. Contrário.
Parabéns, viu, Itamar? Você que deu início à TV Câmara aqui, a implantação toda, e parabéns, é um trabalho bonito. E outra que eu também sempre estou elogiando, toda a equipe da TV Câmara, que tem feito de tudo para passar uma, fazer uma boa programação, uma grade, para que prenda os telespectadores, as pessoas com notícias boas. Mas eu só quero falar para... Viu, vereador Arildo? Sabe qual é o problema só? É que não é nem cobrir o evento com a presidente. O problema é fazer uma entrevista, que eu até conversei com o nosso jornalista Davi, mas fazer uma entrevista com um ex-ministro, quem nem era da habitação e sim da saúde, e outra. Ele não é mais ministro, ele se descompatibilizou e ele é pré-candidato ao governo. Então, isso caracterizou para ele aparecer, uma pré-campanha. E isso é ruim, né? Mas eu conversei com o pessoal da TV Câmara, tranquilo, mas não pode acontecer isso porque ele é ex-ministro. Ele ali, naquele momento, ele não ocupava nenhum cargo e foi entrevistado. Aí caracteriza uma pré-campanha, um favorecimento. Meu voto é claro que favorável. Senhor presidente, para justificar o voto também, né, até eu ia comentar isso que o vereador Maurício Raca comentou, tá, a respeito da pré-campanha, né, porque nós não podemos usar as ferramentas que nós temos hoje para veicular, enfim, programas, quem sabe, propaganda eleitoral antecipada. Agora, o que acontece é o seguinte, eu quero também parabenizar a TV Câmara, né, pelo excelente trabalho que tem feito, e também parabenizar os nobres pares aqui que estão votando favorável ao pedido de informação. Isso mostra também transparência pela Casa de Leis aqui, né, pela Câmara Municipal. Então, meu voto é favorável. Senhor presidente, só para justificar o voto, primeiro que eu faço parte do Conselho Editorial da TV Câmara. E acho que é normal que a gente tenha algumas coisas que todos não concordem, né? Que a maioria pode concordar, alguns podem discordar, mas queria dizer ao nobre vereador Maurício Raca que o Padilha não é candidato, nós não tivemos convenção ainda. Mas agradeço, se ele for nosso candidato, puder ter seu apoio, agradeço. Quero dizer o seguinte, a TV Câmara tem prestado um serviço enorme para a cidade de Jacareí, tem que sair da cidade, sim. Tanto, senhor presidente, que acho que a TV Câmara deve ter sido pedida já pelo vereador Hernani Barreto para a próxima sexta-feira, no evento em São José dos Campos, no encontro da Frente Parlamentar de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais, para cobrir um evento contra a transposição das águas do Rio Paraíba do Sul. Ele sairá do município. Então, não vem com essa balera que não pode sair do município. Nós estamos numa região metropolitana. Nós temos que discutir as regiões, as questões regionais. Então, por isso, eu sou favorável ao pedido, porque o Conselho Editorial não tem nada a esconder. Senhor presidente, quero deixar também a minha colocação aqui. Eu sou favorável ao pedido de informação do vereador Valmir, até porque, Valmir, nós temos que entender o seguinte, várias famílias que lá estavam moram em Jacareí. Então, é mais do que justo a nossa TV estar lá cobrindo para eles também. E eles ficaram muito felizes, tem famílias que receberam a sua casa ali, naquele local, que foram muito humilhadas, né, no Pinheirinho, e eu digo que foi mais do que justo a TV Câmara estar naquele local, porque essas famílias estão em Jacareí, pagam seus impostos aqui, então elas têm que ter a TV Câmara, sim, para cobrir esse evento que foi maravilhoso, elas receberam ali a sua casa. Então, já quero deixar aqui favorável ao pedido de informação do vereador e dizer que eu não sou contrário ao pedido, não. Sou favorável, tá? Senhor presidente, gostaria de fazer a minha justificativa do voto. Desejar, eu sou favorável ao pedido e gostaria de deixar aqui esclarecer você, telespectador que está nos acompanhando, que a TV Câmara ela faz a cobertura aqui na região. E outra, essa cobertura que a TV Câmara faz... É uma cobertura agendada. Se tivesse uma outra agenda, com certeza ela não iria. Como a vereadora Rose disse, vai ter vários aspectos importantes aí que a TV Câmara fará fora da cidade de Jacareí, que é necessário e a cidade precisa saber do que está acontecendo. Então, desde já sou favorável e quero parabenizar aí a TV Câmara por um belo trabalho que vem sendo feito. Todas as vezes que a gente
faz a solicitação e ela está disponível a fazer, a acompanhar a cobertura e aquilo que a gente precisa. Então, meu voto é favorável. Pedido de informação e votação. Os vereadores favoráveis para essa comissão e os contrários se manifestem. Pedido de informação aprovado por unanimidade. Eu só queria dar mais uma informação com relação a isso rapidamente. Primeiro, frisar que aonde a TV Câmara deve ir ou não deve ir não é por vontade do presidente. Por desinformação, muitos vereadores encaminham para o presidente o pedido. Só que eu acho que é obrigação do vereador se informar das leis e das regras que regem a casa. Daí, vereador Valmir, dá uma sugestão para o senhor, dá uma lidinha no ato da mesa número 4 do ano de 2008, ato da mesa número 4 do ano de 2008, que é o regimento interno da TV Câmara. E no regimento interno da TV Câmara, no parágrafo 3º, diz que ela pode sair do município, então o que o senhor está falando é ilegal. Então é importante o senhor, como legislador, conhecer as leis para não falar e desinformar a população fazendo esse tipo de pedido de informação, porque 90% do que o senhor está perguntando já está respondido no ato da mesa de 2008. Então é importante o senhor se informar para não gastar todo o nosso tempo de expediente aqui com informação que já está aqui. Então, só uma dica para o senhor. Por favor. Próximo pedido. Desde que você falou meu nome? Próximo pedido. Pedido coloca de informação. Coloca na TV lá para o povo 500... ver que pode sair para fora da cidade. Pedido de informação isso 508. Você não coloca na TV? Pedido de informação 508, refere-se ao cálculo do reajuste de vencimento dos servidores públicos municipais no que tange ao crescimento vegetativo. Autor, vereador Maurício Raca. Pedido de informação e votação, os vereadores que forem favoráveis para a nomeação da comissão e os contrários se manifestam. Só justificando o voto, senhor presidente. Inclusive, nós temos aqui hoje a presença de alguns funcionários, o presidente do sindicato, e parece que o projeto era para estar, não está aqui, né? O projeto do aumento funcionar. Pelo menos não vi na ordem do dia aqui. Eu não vi na ordem do dia, não está. Mas, de qualquer maneira, eu sinto uma revolta muito grande por parte de muitos funcionários, no sentido ao percentual que o senhor prefeito está planejando dar, porque eu não vi o projeto ainda, então não posso confirmar. Mas eu gostaria de estar pedindo... eu tenho esse pedido de informação, mas eu quero saber exatamente os índices, onde ele achou isso, e rever, porque funcionário tem que ser valorizado. Funcionário valorizado, ele presta um bom serviço para a nossa população. É esse o motivo do meu pedido de informação. Senhor presidente, gostaria de justificar meu voto. Sou favorável a esse pedido de informação. Só com todo respeito ao vereador Maurício Raca, se o objetivo dele era saber como que se chegou a esses valores, o pedido de informação não deveria ser restrito ao crescimento vegetativo, porque o que está aqui no papel é como se compõe o crescimento vegetativo. Então, esse não é o momento da gente ficar fazendo média com o servidor, com o sindicato. Esse é o momento da gente tratar essa questão de uma forma muito madura, a gente pegar os números, conversar, sentar com o sindicato, para a gente, possivelmente, poder discutir alguma coisa com o prefeito. Quanto à inclusão ou não da ordem do dia... Isso aí eu também desconheço, viu, senhor presidente? A gente sabe que o projeto chegou aqui na casa, mas é atribuição de Vossa Excelência de incluir ou não. Então, não é o momento para a gente fazer média com o sindicato, com o servidor. Eu sou favorável a esse pedido de informação. Presidente, meu voto também é favorável, mas, assim, o projeto já está no gabinete, né? O vereador está falando que não está aqui na hora do dia, não está, não vi, não sei o quê, não sei o quê. Não está, porque não está, já leu a ordem do dia. E já está no gabinete. Então, já poderia, né, apesar que está pedindo, fazendo pedido de informação, mas já está no gabinete segunda-feira, vereador? Então, meu voto é favorável. Senhor presidente, também justificando meu voto, a gente vai votar favorável, até por interesse do servidor público e da própria casa. E o fato do projeto não estar na ordem do dia é justamente porque existe um período, o trâmite legal... E esse projeto não veio para cá no regime de urgência, o que não nos obriga a colocá-lo exatamente hoje, e também se for votado na próxima quarta-feira, na próxima sessão, lembrando que o que for aprovado ele é retroativo ao dia 1º de março, então não haverá nenhum tipo de prejuízo para os servidores. Sou favorável ao pedido. Pedido de informação e votação, aqueles que forem favoráveis para a sua comissão e os contrários se manifestem. Pedido aprovado por unanimidade. Pedido de informação 511, que seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido.
1. Quais os pontos de alagamento mais críticos da cidade de Jacareí? 1.1. Quais são os projetos para solução ou diminuição dos problemas verificados nestes pontos? Autor, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, para justificar meu pedido de informação, é o quê? Aqui nos dias chuvosos na cidade, existem muitos pontos de alagamentos na cidade. E é natural que a nossa administração tem que ter o quê? Tem que ter um mapa desses alagamentos. Nós precisamos saber quais são os pontos críticos, o que, pode ser feito também, qual o projeto, né, de solução para diminuição desses problemas, enfim. Porque não tem condição. Realmente está muito difícil em dias de chuvas na nossa cidade. A população fica aflita, tá? O trânsito fica insuportável, os agentes de trânsito não estão na rua, quer dizer, então fica um negócio meio fora de controle, né? Meu voto é favorável. Senhor presidente, eu gostaria de justificar o voto também. Eu acho que a preocupação do vereador é louvável, mas nós não temos o controle sobre a natureza. Paulinho lembra muito bem o que aconteceu ali próximo, Rio Comprido, quando nós tivemos aquela tragédia, aquela tromba d'água. Então, a gente não sabe aonde vai cair uma tromba d'água, isso foge do nosso controle, mas é identificado alguns pontos, como o caso do Emília, que eu tive uma reunião ontem mesmo com mais de 30 moradores do Emília, discutindo a respeito da drenagem, e já saiu na imprensa, a administração divulgou, Jacareí vai ser referência em termos de saneamento básico. Eu e o Paulinho estivemos na 5ª Conferência Nacional das Cidades, no qual a drenagem é o principal problema do país. Não é esgoto, não é água, é a drenagem. Então, Jacareí, com os 103 milhões do PAC 2, que vai pegar a bacia do Tanquinho, que começa lá no Jardim Pedra-Mar e vai até o Rio Comprido, com certeza nós vamos minimizar grande parte desses problemas, por isso que eu sou contra esse pedido de informação. Senhor presidente, também nessa mesma esteira do vereador Hernani, dizer que recentemente essa casa aqui aprovou, né, a concepção da Agência Reguladora de Serviços de Saneamento, que contempla a questão das drenagens. É pertinente, sim, até o pedido do vereador Fernando, mas tem que lembrar que alagamento ele é resultado, muitas vezes, da falta da drenagem, mas também, muitas vezes, da questão do volume que cai de água em um determinado ponto. E isso a gente vê aí, até em cidades extremamente modernas, a gente viu agora recentemente em Belo Horizonte, lá a situação que fica, o volume de água ele é muito grande. Mas, enfim, como o vereador Hernani colocou, nós temos um recurso já pré-aprovado aí pelo governo federal, mais de 100 milhões de reais que vai ajudar nesse trabalho de drenagem. E lá naquela região lá do Córrego do Ture, nós sabemos que alguns piscinões estão sendo construídos lá para que possa minimizar o problema, principalmente aquele pessoal ali da Vila Guarani. Então, existe sim uma série de coisas que será apresentada no momento certo, mas ainda está em construção. Portanto, eu sou contrário. Quero só justificar também. Parabéns, viu, vereador Fernando, porque quando a gente sempre diz aqui na sessão que é justamente quando você faz o pedido de informação, é justamente para passar informação às pessoas. Então, nós somos cobrados, tem pessoas que nos visitam perguntando, pedindo orientação, o que está acontecendo aqui ou ali. Então, quando chegamos a fazer um pedido de informação, que é justamente para passar a informação para as pessoas que estão pedindo. Então, seu pedido procede, é claro que procede. Então, quem mora em uma área de alagamento, ela quer saber se está sendo feito algum projeto para se resolver. É claro, nós não podemos, a natureza é uma coisa, e o que o prefeito pode fazer em relação a prevenir uma obra de drenagem é outra história. Então, a natureza, às vezes, vem uma quantidade, um volume maior, tudo bem. Mas o Emília, por exemplo, não tem nada há muitos anos lá. Então, como outras regiões que inundam na época de chuva, que as pessoas perdem tudo, não é? Meu voto é favorável e parabéns, sim, pelo seu pedido. Presidente, aqui, né, a resposta, quais são os projetos? Projetos tem, né? A prefeitura sabe. O alagamento depende, como a gente fala, né, da natureza, mas os projetos têm. Agora, qual a solução? É dinheiro. Então, é a hora também nossa de, como vereador, né, buscar as emendas com os deputados aí de cada vereador, de cada partido, para que a solução também é dinheiro, não é só
projeto, né? O projeto fica no papel, só que tem que chegar o dinheiro. E também o tempo, né? O Jardim Emília, 30 anos com esse problema de alagamento. Então, os projetos estão aí, que é prioridade do governo para a drenagem. Então, também a solução é dinheiro. Senhor presidente, eu gostaria de estar justificando meu voto aqui também. Gostaria de primeiro estar parabenizando o vereador Fernando por esse pedido de informação. E realmente eu acho que a prefeitura não tem esses conhecimentos. Pelo seguinte, locais onde houve aumento abusivo de IPTU também foram em locais de enchentes. Eu acho que isso não foi considerado, porque esses imóveis que foram supervalorizados estão em áreas de enchente também. Deveria ser o contrário. Os valores do valor venal, no caso, esses terrenos, no caso, deveriam estar desvalorizados. Então, isso é uma questão que eu vejo. Acho que a prefeitura não sabe dos locais onde estão, assim, passíveis de enchentes, no caso. Pedido em votação, aqueles que forem favoráveis, permaneçam na comissão e os contrários se manifestem. Pedido rejeitado. 7 votos contrários. Não há mais pedidos de informação. Próximo projeto. Próximo, agora votos de pesar. Votos de pesar. Marco Antônio Cuba, formulado pela vereadora Rose Gaspar. Joaquim Estevam dos Santos, formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pesar pelo falecimento de Luciana Aparecida Pereira dos Reis, formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pesar pelo falecimento de Luiz Carlos Gonçalves, formulado pelos vereadores Fernando da Ótica Original e Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de Renato Aparecido Pereira, formulado pelos vereadores Fernando da Ótica Original e Valmir do Parque Meia Lua. Pesar pelo falecimento de José Ferreira de Lima, formulado pelo vereador Fernando da Ótica Original. Pesar pelo falecimento de Glaucia Aline dos Santos, formulado pelos vereadores Fernando da Ótica e Maurício Raca. Pesar pelo falecimento de José Carlos Alice, formulado pelos vereadores Edgar Sasaki, Hernani Barreto e Fernando Ramos. Em respeito à memória daqueles que partiram, solicito que façamos simbolicamente um minuto de silêncio.